supporting persons who are elderly here. Moji das Cruzes. People are very proud, very happy. Dr. Adrian here in the beautiful country of Brazil, reporting live on the grounds here in Moji das Cruzes, showing you the beautiful sights, the things to see in Brazil. I'm very proud of what they're doing here, and it's my pleasure to show you on my channel what is happening in the beautiful country of Brazil, reported by Dr. Adrian, NGTV. Yeah. My friends, Barbados, Caribbean, America, Canada, I'm here in Moji das Cruzes reporting live for NGTV. What is happening here? They're celebrating 458 years of being here. It's a great thing to see. You should see via my channel. I'm Dr. Adrian, a beautiful country of Brazil with Maidy. As you can see, Lions Club here, Moji das Cruzes, celebration of the anniversary here. Moji celebrating 458 years. The Lions Club. Moji das Cruzes. Doing their part, supporting social development here in Brazil. Dr. Adrian, the beautiful country of Brazil, reporting for NGTV, live on the spot. Fan club here, Moji das Cruzes, March Pass. With great pride as we support the culture of Brazil by my channel in the Caribbean. Dr. Adrian here in the beautiful country of Brazil. Clubes das Cubas, um grande abraço, César de Souza, Lions Club, esses também fazem diferença com seu voluntarismo e dedicação às pessoas que mais precisam. Os nossos aplausos aos nossos Lions Club! E vem aí Castro, fanfarra da Escola Estadual Cid Bucô! A fanfarra da Escola Estadual Cid Bucô, localizada no distrito de Jundiapeba, foi fundada no ano 2000 com o objetivo de ajudar na formação do cidadão e despertar o gosto pela música no
os alunos de uma escola com mais de 2.500 alunos e uma comunidade carente como Jundiapeba. Fanfarra da Escola Estadual Cid Bucô, aqui na Avenida Cívica. Pode aplaudir, Fabinho! Grande regente, Fabinho com a fanfarra da Escola Estadual Cid Bucô. É a Cid Bucô fazendo a diferença também nessa grande festa. Vila Copa Jundiapeba! Avenida Cívica! Olha o som, olha o som, olha o som! Adentrando a Avenida Paz, saúde, excelência de qualidade. Única FIT localizada ao lado do Hospital Municipal de Mogi das Cruzes, em Trascubas. A única FIT oferece atendimento completo para quem tem mais de 60 anos. Sua estrutura valoriza o atendimento humanizado e a prioridade da Cine Academia. E o SECO, Centro de Convivência Cooperativa, é um espaço de convivência entre pacientes psiquiátricos e a população. Saúde Mental, Ambulatório Municipal de Saúde Mental, realiza consultas com psiquiatras, psicólogos e assistentes sociais, along with all the dignitaries of Mogi das Cruzes. É Saúde Mental, aqui na Avenida Cívica. Here in Mogi das Cruzes. Congratulations, Mogi das Cruzes. Dr. Adrian here in the beautiful country of Brazil, reporting live for NGTV. Principal manancial de abastecimento de Mogi das Cruzes. E vem aí os parques municipais, sempre Oswaldo Regina Ornelas, Parque Centenário, Parque das Neblinas, Leon Feffer. Tá lindo demais o que está sendo representado aqui na Avenida Cívica. Os nossos aplausos! Terceira ala, Serra do Tapeti, na Avenida dos Alunos da Escola Municipal João Antônio Batalha, apresenta a nossa maravilhosa Serra do Tapeti e o Parque Municipal Chequinho Veríssimo. Os alunos representam preocupação com algumas espécies endêmicas ameaçadas de extinção. Nossa quarta ala, ala Cambuci, alunos da Escola Municipal Álvaro de Campos Carneiro. O Cambuci é uma árvore frutífera nativa da Mata Atlântica. Superou o perigo de extinção após a descoberta do seu potencial econômico. É o Cambuci e a Escola Municipal Álvaro de Campos Carneiro. E aí vem aí o sempre professor José Limonge Sobrinho do Botujuru com a Aracati. O município de Mogi das Cruzes é o maior produtor nacional de caqui. As variedades mais cultivadas são Ama Forte, que deve ser consumida bem maduro. E todas sendo mostradas aqui na Nacional de Abastecimento de Mogi das Cruzes. E vem aí os parques municipais, sempre Oswaldo Regina Ornelas, Parque Centenário, Parque das Neblinas, Leon Feffer. Tá lindo demais o que está sendo representado aqui na Avenida Cívica. Os nossos aplausos! Terceira ala, Serra do Tapeti, na Avenida dos Alunos da Escola Municipal João Antônio Batalha, apresenta a nossa maravilhosa Serra do Tapeti e o Parque Municipal Chequinho Veríssimo. Os alunos representam preocupação com algumas espécies endêmicas ameaçadas de extinção. Nossa quarta ala, ala Cambuci. Alunos da Escola Municipal Álvaro de Campos Carneiro. O Cambuci é uma árvore frutífera nativa da Mata Atlântica. Superou o perigo de extinção após a descoberta do seu potencial econômico. É o Cambuci e a Escola Municipal Álvaro de Campos Carneiro. E aí vem aí o sempre professor José Limonge Sobrinho do Botujuru com a Aracati. O município de Mogi das Cruzes é o maior produtor nacional de caqui. As variedades mais cultivadas são Ama Forte, que deve ser consumida bem maduro. E todas sendo mostradas aqui. Na organizadora do pelotão e os agricultores mogianos trazem do melhor de Mogi, como representando aqui e presenteando a nossa Mogi das Cruzes, a nossa querida cidade. 458 anos, parabéns Mogi! Mogi das Cruzes!
Cecília! Corporação Musical Santa Cecília, fundada em 26 de maio de 1926, por iniciativa dos senhores Benedito Olegário Derte, Benedito Augusto de Santana, Adi Galdino Alves e Francisco Navarres. Banda foi formada por um grupo de músicos advindo de outras bandas da época, como a Banda Guarani, Banda União e Banda Eutec. A primeira apresentação oficial foi no dia 22 de novembro, Banda Santa Cecília! Iniciando agora a cultura em toda a cidade, a caixa carregada com os representantes das escolas estaduais. Eles apresentam a Avenida Cívica, a cultura de nossa cidade, em suas mais diferentes expressões e espaços culturais. Escola Estadual Francisco Ferreira Lopes, os nossos aplausos! Quarto Sarau Literários, séculos 19 e 20, diálogos, intertexto da Escola Estadual Francisco Ferreira Lopes, aqui do Mogilar, os nossos aplausos! Aos professores, aos alunos, à direção da escola. E vem aí o Centro de Estudos de Línguas da Escola Estadual Francisco Ferreira Lopes, o nosso Chicão! Demais, demais! E assim, todos nós envolvidos para apresentar o maior e melhor desfile cívico de todos os tempos. Falou, oi, Caribe! Oi, Caribe! Oi, Caribe! Very nice, thank you! Mogi das Cruzes celebrating 458 years today. I'm here in the beautiful country of Brazil, reporting live for NGTV. As you can see, it's a lot of happiness, many families, many friends, supported by the mayor of the city, Marcos Melo, and his wife Karen Melo, and the entire cabinet. What an auspicious event. Amazing. Spectacular. This is called Festa Junina, celebration of spirit here in Mogi das Cruzes for 458 years. Celebrating the anniversary of Mogi das Cruzes. Dr. Adrian here in the beautiful country of Brazil, reporting for NGTV Live. Celebrating the divine spirit here in Mogi. Very nice. All right.